Mateus capítulo 23 Jerusalém, Jerusalém, que matas os profetas e apedrejas os que te foram enviados, quantas vezes quis eu reunir os teus filhos, como a galinha junta os seus pintinhos debaixo das asas, e vós não o quisestes. Versículo 37 A atual conjuntura de conflitos entre Israel e Palestina não se trata de algo novo, mas de consequências advindas de milênios de desobediência à palavra do Senhor. Desde o rompimento das tribos, dividindo Israel entre Reino do Norte e Reino do Sul, várias batalhas têm sido travadas e várias tentativas divinas rejeitadas por um povo que prefere fazer as coisas do seu próprio jeito. Cada profeta enviado, Representava a misericórdia de Deus a cada geração corrompida pela apostasia, e como insensatos e cegos rejeitavam a voz profética destinando os enviados do Senhor ao martírio. Ao aproximar-se o tempo de sua morte, semelhante aos profetas, Jesus não se eximiu de declarar a aquela geração, principalmente a seus líderes, a necessária repreensão. E reprovação. A hipocrisia era o principal insumo da religião dos escribas e fariseus. Suas vidas, aparentemente impecáveis, compunham um verdadeiro desfile de máscaras. Mas diante daquele que vê o coração, foi manifesta a vergonha da sua nudez Apocalipse, capítulo 3, versículo 18. Com um discurso duro e direto, a intenção de Cristo não consistia, porém, em envergonhá-los ou condená-los, mas em despertar-lhes a consciência e sacudir-lhes a estrutura orgulhosa, a fim de que se arrependessem, se humilhassem e fossem salvos. Pois quem a si mesmo se exaltar será humilhado, e quem a si mesmo se humilhar será exaltado. O pronunciamento dos ais segue uma sequência lógica. Que define bem o que Deus levará em conta no julgamento dos crentes não convertidos: primeiro, criar barreiras ou impedimentos para o ingresso de novos conversos, segundo, uma vida religiosa desprovida de caridade cristã, terceiro, fazer acepção de pessoas na pregação do Evangelho, quarto, falsos ensinos e descaracterização do Assíntese do Senhor. Quinto, tentativa de salvação pelas obras. Sexto, hipocrisia. Sétimo, perseguição e rejeição à palavra profética. Antes de ouvir a voz do Espírito Santo me chamando para uma nova vida, tudo o que eu realizava tinha a finalidade de ser vista pelos outros. Eu dizia ser para a glória de Deus, mas meu coração não se conformava enquanto não fosse preenchido de elogios e com o ingresso nas redes sociais esse sentimento maligno só despertou uma insana busca pela aprovação alheia de forma que a inveja e a cobiça me transformaram em uma pessoa completamente egoísta e hipócrita à vista da maioria eu era uma boa mulher cristã mas aos olhos de deus infeliz miserável pobre cega e nua Apocalipse capítulo 3, versículo 17 Ou seja, totalmente perdida. Não me orgulho de falar essas coisas, e pelo perdão que me foi dado pelo meu Redentor, não tinha obrigação nenhuma de declará-las publicamente. Mas eu creio que o que eu passei, muitos podem estar passando hoje, e precisam ser sacudidos tal qual eu fui. O próprio apóstolo Paulo, em suas cartas, não escondeu suas fraquezas e, por vezes, as confessou publicamente, inclusive detalhes de sua vida passada e de sua conversão, como mais um meio de alcançar corações endurecidos. Veja Atos, capítulo 22. Muitos dos que creram na pregação de Paulo também vieram confessando e denunciando publicamente as suas próprias obras. Atos capítulo 19, versículo 18. A Bíblia não diz, com isso, que devemos confessar uns aos outros tudo o que fizemos de errado, pois o nosso único confessionário é Cristo, que é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda a injustiça. 1 João capítulo 1, versículo 9. Mas aquilo que estava publicamente evidente, ou que o Senhor nos pede que usemos, como um testemunho favorável ao Evangelho, isso sim tem o aval das Escrituras. A maioria daqueles líderes religiosos, porém, fora alguns que podemos contar nos dedos de uma mão, não aceitaram a repreensão e não demonstraram frutos de arrependimento. A mudança que necessita ser realizada e a que é verdadeiramente poderosa em seus efeitos, é aquela que acontece de dentro para fora. Essa é a ordem. Limpa primeiro o interior do copo para que também o seu exterior fique limpo. Também não se trata de um episódio único, mas de uma experiência que dura 24 horas por dia durante toda uma vida. Um processo de aperfeiçoamento do caráter que requer um relacionamento pessoal tão íntimo com o Senhor a ponto de permanecermos sob suas asas assim como a galinha ajunta os seus pintinhos debaixo das asas o provérbio popular faça o que eu digo mas não faça o que eu faço se encaixaria perfeitamente para os escribas e fariseus antigos e modernos hoje amados não posso dizer que estou livre de mim mesma até porque quanto mais olho para cristo e quanto mais o conheço em seu amor, justiça, bondade e misericórdia, mais meus defeitos ficam evidentes e mais profundo desejo de mergulhar nas águas de sua pureza e santidade. Mas é esse reconhecimento de nosso demérito e constante dependência da graça de Cristo que nos faz permanecer nele mais do que uma criança encontra segurança no colo de seus pais. Nem os conflitos armados, nem os familiares, nem tampouco as dissensões eclesiásticas cessarão até que muito em breve venhamos a dizer: Bendito o que vem em nome do Senhor. No entanto, no que depender de nós, tenhamos paz com todos os homens. Romanos, capítulo 12, versículo 18. Logo o nosso Salvador voltará. E não adiantará expor todas as suas obras diante daquele que virá buscar apenas aqueles que se submeteram à boa obra do Espírito Santo na vida. Estude o capítulo de hoje com temor e tremor, que o Espírito Santo sacuda a sua igreja, realizando a poderosa e última obra de reavivamento e reforma sobre a presente geração. Oremos, amados. Pai Santo, a Tua palavra é útil para ensinar, corrigir, para repreender e educar na justiça. Como necessitamos dar ouvidos a ela, e o teu Espírito deseja nos moldar e revelar em nós o teu maravilhoso caráter. Ó oh, Deus bendito, desperta a tua igreja do torpor espiritual e do perigo dos extremos que nada tem a ver com o teu puro evangelho. Como crianças, guia-nos pela mão a simplicidade e sabedoria de permanecer debaixo de tuas asas sob o, o abrigo do Espírito Santo. Transforma nossa vida de dentro para fora e faz-nos a geração que verá o Senhor voltar. Em nome de Jesus, amém. Vigiemos e oremos. Bom dia! Novas criaturas em Cristo Jesus. Oremos pelo batismo do Espírito Santo. Oremos uns pelos outros. Rosana Garcia Barros.